Hoje eu tô aqui com Deia Lima, do canal Curiosideia, pra gente comemorar o dia 4 de maio, Dia Mundial do Star Wars. Então estamos aqui fantasiadas, ela de Princesa Leia e eu de Rey. Eu ia me fantasiar de Chewbacca, mas não tinha fantasia, então fica só a babaca mesmo. Pega seu sabre de luz, usa a sua imaginação. E eu vou falar um pouquinho do futuro da arqueologia que já chegou e depois ela vai falar também um pouquinho das curiosidades do Hollywood Studios, onde tem as atrações do Star Wars lá em Orlando. Nossa, esqueci, isso é osso, hein? Eu pensei em Los Angeles. Não, é do outro planeta. Ah, certo. Que tem Disney também lá. Entendi. Tem. E Naboo tem Disney, né? É, porque né, além de ter da Disney, tem tudo. Ah, certo, tá certo. Arqueologia. Essa carreira onde o profissional precisa chafurdar na lama, enfrentar florestas. Errou! Parabéns. Enfrentar florestas, desertos escaldantes, chuva, vento, frio, sol, o que for para achar os seus artefatos. Mas agora a arqueologia tem um forte aliado, o satélite. Eu já devo ter comentado em algum vídeo que, por exemplo, para se estudar as múmias, antigamente era usado somente a tecnologia do raio-x. Mas com a ressonância magnética, que analisa não somente ossos, mas também tecidos, a vida dos arqueólogos ficou muito mais fácil. Muitos outros vestígios podem ser encontrados em uma múmia e muito mais informações retiradas de um corpo. Agora com a arqueologia espacial não é diferente, porque os satélites podem fotografar lugares que os arqueólogos teriam um pouco de dificuldade para chegar. Então esses satélites, eles fotografam o perímetro que os arqueólogos querem analisar e podem processar essas imagens por meio de algoritmos. E daí é possível encontrar diversos locais, por exemplo, estradas desativadas, cidades que já não existem mais, túmulos, rios que já secaram, uma série de locais importantes para a ciência. Que é isso? Pausa para o chá? Sarah Pacak, uma arqueóloga norte-americana, é a pioneira na arqueologia espacial. E ela diz uma coisa muito impressionante. Você, meu caro Padawan, você acha que os tesouros, os artefatos, os túmulos, tudo isso que a arqueologia busca já está se extinguindo? Não, não, errado. Ela declarou que apenas 1% de tudo que pode ser encontrado enterrado no mundo já foi descoberto. E os satélites podem ajudar muito mais nessa busca. Além disso, se o sítio arqueológico está num lugar que seja zona de guerra, por exemplo, e que seja impossível de ser acessado, os arqueólogos contam com essa tecnologia dos satélites. Outra vantagem dessa tecnologia é a rapidez com a qual os pesquisadores podem descobrir, chegar a um sítio arqueológico e delimitar o perímetro a ser escavado, pois muitos desses locais acabam sendo escavados de maneira clandestina, ou por pessoas carentes da região em busca de sustento, ou por grupos terroristas como o ISIL, que lucram com os saques, pois podem vender as antiguidades para financiar o terrorismo. A Sarah Pacak, aliás, é a fundadora da plataforma online Global Explorer, que permite que qualquer pessoa possa explorar imagens antes de uso exclusivo dos arqueólogos. Com essa tecnologia, ela já explorou 3.100 possíveis sítios e 1.000 potenciais tumbas no Egito, além de descobertas do Império Romano e do mundo viking. A primeira expedição lançada pela plataforma é no Peru e o link para ela está na descrição. Aqui no Brasil, a tecnologia também já tornou uma descoberta possível. Este ano, um aposentado de São Paulo acionou arqueólogos ao detectar, por meio de imagens de satélite, como os geoglifos presentes no Peru, as conhecidas linhas de Nazca. Geoglifos às margens do rio no Mato Grosso, o que fez com que pesquisadores constatassem que a mata na região não era virgem e que povos pré-colombianos haviam habitado o local. Então, essa tecnologia de satélites vai facilitar muito a vida dos arqueólogos e nos anos que virão vai ajudar a encontrar muito mais tesouros e sítios arqueológicos que vão nos ajudar a descobrir um pouco mais dos povos antigos e como eles podem ser muito parecidos conosco. E se você que é super fã de Star Wars, gosta de saber as novidades sobre essa arqueologia, os novos mundos, as descobertas, que tal ficar de olho nas novidades que eu vou contar lá no meu canal? Afinal de contas, a Disney vai criar uma lente exclusiva no Disney World e na Disneyland só para o Star Wars. Cheio de aventuras, cheio de brincadeiras, inclusive você vai poder pilotar uma Millennium Falcon. Olha só que interessante. Nada melhor do que essa simulação de um mundo
espacial para a gente ter esse contato diferente com esses artefatos de outro planeta, não é interessante? E você sabia que essa lente que vai ter lá na Disney World, aliás, no Hollywood Studios, vai ser a maior de todos os parques temáticos da Disney? Já sei, já sei. Lente Tatooine. Lente Naboo. Não? Não. Lente Estrela da Morte. Não, também. Na verdade, eles vão simular uma espécie de visita a um planeta desconhecido antes que eles peguem a nave para partir para uma aventura nova. Ai, por isso legal. Que você vai poder pilotar Millennium Falcon. Olha, muito bacana. Então, quem tiver a oportunidade de ir para a Disney conferir, é uma boa pedida, uma excelente novidade dos parques. E por hoje é isso aí. Se você gostou desse vídeo, que a força esteja com você. May the Force be with you. Exato, porque agora existe uma tecnologia que está facilitando a vida dos arqueólogos. O que é isso? Fogo no chão?